Olá, unicórnios! Eu sou a Aninha e estou trazendo para vocês mais um vídeo que é com ela, amiga especial, Bia. Mas cadê ela? Ela não tá aqui. Chegou. Ela não é a Bia do vídeo de ontem, de antes, que faz canal junto comigo. Ela é a Bia, a minha amiga. Que a gente vai fazer um desafio, que é que estou tocando, só que só ela vai participar, só ela vai ver o que ela está tocando, pode ser? Então vamos vendar ela. Pronto, gente, ela já vendou, não dá pra ver nada. E eu vou dar as coisinhas pra ela. Eu peguei dentro do meu quarto. Primeiro é... Deixa. Sim, acertou primeiro. Segundo. O pente. É quase isso, só que tem outro nome. Escova. Isso. Acertou. Horrível. Acertou, gente. Deve ser um. Tem mais dois? Esse é o último. Esse você não vai acertar. Gente, e se não acertar todas, vai pagar uma prenda que vai ser comigo primeiro. Eu não tinha falado isso pra ela. É o perfume. É creme. Você vai ter que tomar uma. Tem mais um. Eu ainda não. Você vai me dar um pai? Não. Gente, eu dei pra ela. Abridor de garrafa. Gente, ela vai ter que comer pimenta. Vamos comer a pimenta. Gente, ela vai comer um pimenta. Vai comer um pinguinho de pimenta. Só isso, tá? Gente, eu só pus isso porque essa pimenta é brava. Lava a boca, querido. Que risada. Tá bem? Ai, gente. Tchau, unicórnios. Então, ela comeu a pimenta. E essa pimenta eu já comi em outro desafio, só que não foi ao ar ainda. Mas, ó, é muito ruim. Eu acho que eu comi menos que ela faz muito tempo. Ela tá quase cheirando. Tá, gente. Ai. Palmas pra ela mereceu, né? Tá, gente. Se inscreva no canal, deixe seu like, não esqueça de se inscrever e comente aqui o que você achou. Mande sugestões para desafio para o próximo vídeo. Beijo, tchau!